Beira-Rio. Transmissão ao vivo, jogo exclusivo para o Sport TV. Bola, bola, vamos nessa. Toque pela lateral. Bom passe em profundidade. Yuri, para ele. Falta nele. Fábio Santos. Final do primeiro tempo. Tocando na bola. Começa a segunda etapa. Toque pela lateral. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Tá certo. Deu oportunidade. Não aconteceu? Muda.